jogo dele, gente? Oficial? Só jogou lá contra o... Sim, segundo jogo. O primeiro foi contra o Sport Único. É isso aí, gente. Então é praticamente uma estreia. A estreia do Beto da Silva na arena, senhores. Contratado junto ao futebol holandês. Participação do Jorge Maidek, ídolo do Grêmio. Beto da Silva, promessa do futebol peruano. E já está com a bola na direita de ataque contra dois marcadores. Errou o passe o Beto da Silva e a bola ficou para o Atlético Paranaense. Fabrício entregou para Nicão, que rasgou a linha divisória do gramado e mandou a bola para Guilherme pelo meio. Guilherme recua no círculo central. Pavés abre ao seu lado direito de defesa para José Ivaldo, que joga com o Wanderson, que então começa tudo novo de novo como goleiro Everton. O capitão do Atlético, goleiro Everton, de pé direito, lançou na ponta direita na participação do José Ivaldo para o Guilherme. Que bolão para o Sid Clay, ganhou do Marcelo Oliveira. Sid Clay bateu!